Oi pessoal, boa tarde, tudo bem com vocês? Hoje eu vou gravar esse vídeo porque eu vou fazer o replante dessa cattleya. Eu vou tirar ela desse vasinho e vou colocar nesse tronquinho de eucalipto seco. Aqui no canal eu já mostrei pra vocês várias das minhas orquídeas que estão no tronquinho de eucalipto, principalmente os catacetums, e se desenvolveram super bem, deram várias florações. Inclusive eu vou fazer um vídeo só mostrando os resultados das minhas orquídeas tronquinho de eucalipto, tá? Mas eu vou mostrar uma aqui pra vocês hoje, que ela também tá no tronquinho de eucalipto. Olha que linda, gente. Esse aqui é um catacetum cernum. Olha essas raízes. Ele tá com essa maravilhosa haste floral. E tá plantado num tronquinho de eucalipto seco. Gente, mas lembrando sempre que o tronquinho tem que ser de eucalipto seco, tá? Esse daqui, aqueles eucaliptos que colocam pra escorar a laje. Ele tá bem bonito. Esse catacetum é lá da banquinha do Senhor Veloso. Foi um catacetum que eu ganhei de presente. Até mostrei aqui pra vocês no canal. Ó, ele é de 24/11/2018, quase um ano, ele veio florido, veio com botões. Aí eu fiz o replante no dia 7 de fevereiro desse ano, e agora em outubro ele vai abrir as flores. Tô mostrando pra vocês verem que eles gostam bastante, as orquídeas gostam muito do tronquinho de eucalipto. Tem gente que fala, ah, eu plantei, não deu certo. Bom, eu sempre falo pra vocês que aqui no canal eu falo sobre o meu cultivo, sobre o que dá certo aqui pra mim. E sempre também mostro as coisas que dão errado, né? Porque a gente não é perfeito, sempre vai ter algumas perdas no orquidário da gente. Mas o tronquinho é uma ótima opção pra você tá colocando a sua orquídea. Aqui é uma folha amarela, que é normal, né? Em toda a orquídea amarelar algumas folhas velhas e caírem. E ele tá com esse brotão maravilhoso e com essa linda haste floral. No último vídeo foi sobre as orquídeas em floração. E essa é uma orquídea que eu queria mostrar muito pra vocês, mas eu esqueci de mostrar naquele vídeo. Então esse daqui é um Dendrobium anceps, não sei se é assim a pronúncia, vou deixar o nome aqui no vídeo pra vocês. É uma orquídea que tem a florzinha bem pequenininha, olha, quase do tamanho da minha unha, é muito bonitinha. Essa é a segunda floração dela aqui comigo, se eu não me engano, é uma orquídea lá do Orquidário 4 Estações. Olha quem subiu aqui na mesa, olha o gato, dá oi pro pessoal. Esse é o meu gato amarelo, o nome dele é gato mesmo, gente, não tem nome. E eu tô com um gatinho preto também, que eu vivo postando foto dele nas minhas redes sociais, o pessoal gosta muito, é bem fofinho, é um filhotinho bem pequenininho, que inclusive tem que dar o leite pra ele na mamadeira. Como eu tava falando pra vocês, esse é um Dendrobium que é lá do Orquidário 4 Estações, Dendrobium anceps. Eu tenho ele desde 2016, comecinho de 2017, é que a plaquinha apagou aqui, com o passar do tempo vai apagando, eu tenho até que marcar novamente. E é uma orquídea bem bonita, demorou muito pra dar flor comigo, como eu falei, essa segunda floração. Ela deu muitas flores, gente, aqui já caíram quase todas, sobrou algumas de uns botõezinhos que abriram, mas infelizmente eu esqueci de mostrar no vídeo pra vocês. Eu postei várias fotos nas minhas redes sociais e teve muita gente que não conhecia. Então, bora aqui pro replante, gente. Essa daqui é uma cattleya que eu trouxe lá do Carrefour. Só tinha identificação de cattleya mesmo. Quando eu trouxe, ela tava com, acho que uns 4 botões e um botão tava abrindo, gente. Só que os botões não vingaram. Eu não sei se foi por causa do frio que fez aqui. Se eu não me engano, já tem uns 2 meses que eu comprei. Aí um botãozinho que já tava quase aberto, a florzinha simplesmente secou e abortou os outros botões. Então, como ela soltou esses 2 brotos novos aqui, e como os botõezinhos não vingaram, eu vou fazer o replante. Vou tirar ela desse vasinho, que com certeza o substrato já deve estar bem ruim. Vou fazer o replante aqui nesse tronquinho de eucalipto seco. É uma opção que as cattleyas gostam muito, porque você molha e praticamente já seca. Vou colocar um pouquinho de esfagno para ajudar a manter a umidade. Então vou dar uma pausadinha no vídeo, vou retirar a cattleya desse vasinho e já volto para mostrar para vocês o replante. Pessoal, aqui eu já retirei a cattleya do vaso. Ela tá com bastante raiz podre, gente. O cheiro de mofo tá muito forte. Ela também tá com bastante raizinha nova. Eu falei pra vocês que ela tava com 2 brotos, mas na realidade são 3. Eu acabei de ver esse pequenininho aqui, ó. Aí tem esse outro aqui e esse daqui que ela soltou desde quando eu trouxe aqui pra casa.
E essa cataleia tá bem bonita. Eu vou dar uma lavadinha nessa orquídea, porque o cheiro de mofo realmente tá muito forte. Vou cortar essas raízes podres, passar um pouquinho de canela. E já volto aqui pra fazer o replante no tronquinho pra você. Ó, pessoal, aqui eu já cortei todas as raízes que estavam podres. Dei uma boa lavada nessa catreia, porque elas ficam lá no orquidário, então pega bastante poeira também. Apesar das regas, mas a poeira às vezes impregna nas folhas. Como não tem como ficar limpando folha por folha de todas as orquídeas, aí quando eu vou fazer um replante, alguma coisa, eu já dou um trato na orquídea. Aqui ela tá muito linda com esses três brotos. Tem algumas raízes novas. E aqui o substrato que ela estava, ó, todo cheio de mofo, tá ruim pra caramba. E aqui, depois que eu cortei as raízes, eu não cortei nenhuma raiz boa, mas pra prevenir, eu passei um pouquinho de canela, aquela canela que a gente usa na cozinha mesmo pra doce. Vou colocar um pouquinho de esfagno aqui, não tem segredo, eu já tenho vários vídeos de replante de orquídea no tronquinho aqui no canal, então não tem segredo, gente. Eu vou usar o barbante pra prender a orquídea nesse tronquinho. Deixa eu pôr essa corujinha pra lá. Vou colocar a orquídea com o brotinho novo virado pro tronco. E agora aqui é só prender com o barbante. Tem que deixar a orquídea bem firme, porque a orquídea balançando ela não vai soltar raiz nova. Então você vai prendendo com cuidado pra não machucar a sua orquídea. Pessoal, aqui eu já terminei de prender a cataleia no tronquinho. Ficou dessa forma. Eu coloquei mais um pouquinho de esfagno aqui na parte de baixo. E aqui também. A orquídea ficou bem firme. Aqui eu tomei muito cuidado com esse brotinho novo pra não quebrar, pra não sufocar com o esfagno. Agora é só cuidar direitinho e aguardar uma floração pra poder mostrar aqui pra vocês. Aqui eu só vou cortar essa hastezinha que sobrou. Que eu esqueci de cortar. Então ficou dessa forma o replante dessa catleia. Não vou deixar a identificação porque eu não tenho a identificação dela, mas quando der flor, aí eu identifico e mostro aqui pra vocês no canal. Aqui na ponta eu coloquei um ganchinho pra poder pendurar. Esses ganchinhos aqui são super baratinhos, eu compro um pacotinho na loja de R$1, que se eu não me engano vem 5 ou 6, que eu já mostrei aqui pra vocês. Aí coloco o ganchinho, pendura lá no orquidário e é só ir cuidando. E lembrando que eu não faço a adubação nas orquídeas assim que eu faço replante. O dia de adubação aqui em casa foi ontem, então daqui 10 dias eu vou adubar essa orquídea. Simplesmente eu vou colocar ela agora lá no orquidário e vou fazer a rega normalmente até chegar o dia da adubação, tá bom? E aqui eu usei o esfagno, que eu só deixei de molho na água mesmo, não coloco adubo, não coloco enraizador no esfagno, eu só coloco água, deixo de molho uns 15, 10 minutinhos e depois já tá bom pra usar pra fazer o replante, pessoal. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo do replante, agora é só cuidar e esperar a floração. E quem gostou do vídeo, deixa o joinha, curte, comenta, compartilha, me segue lá nas redes. O Instagram do canal é o canal Karina Moura Orquídea, tudo junto. O e-mail do canal é o karinamsouza1979@gmail.com. Tem o nosso grupo do WhatsApp, que é o grupo Eu Amo Orquídeas. Quem quiser participar, me chama lá no meu WhatsApp, que é o 11965881452, que se tiver uma vaguinha eu adiciono vocês, tá? E também tem o nosso grupo lá no Facebook, que é o Karina Moura Orquídea. Quem quiser participar, manda solicitação que lá no Face dá pra aceitar todo mundo, tá bom? Um beijão pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!